No Saber Direito desta semana, você vai aprender sobre a aplicação da análise econômica no processo. O advogado mestre em análise econômica do processo civil, Henrique Araque, fala sobre litígios, gratuidade da justiça, recursos e teoria dos jogos e muito mais. Agora no Saber Direito. Olá, gente. Acredito que hoje já é a nossa última aula juntos. Eu espero que vocês tenham gostado do que nós apresentamos ao longo dessa semana, ou pelo menos não odiado, e também não se assustado tanto. Eu sei que eu apresentei aqui várias equações, várias discussões que são mais difíceis de acompanhar falando. Quase todas elas, principalmente as duas últimas aulas, nós temos artigos publicados para caso você queira aprofundar melhor a discussão lendo, né, que é mais fácil de acompanhar. Depois nós vamos colocar aí à disposição da produção para divulgar para vocês. Mas a ideia é de usar bastante equação, na verdade, ela é mais minha. Eu gosto muito de trabalhar com rigor formal matemático, porque, não sei se vocês perceberam, eu sou meio disperso, falo muito olhando para os lados, então eu preciso de alguma coisa que coloque meus pés no chão. Então, quando eu preciso discutir alguma coisa mais etérea, alguma coisa mais filosófica, como esse tipo de discussão que a gente verifica com muita frequência no direito, ter a matemática do meu lado me facilita a não me perder, a tentar verificar se eu não estou caindo em sofismas, em digressões desnecessárias ou coisa do gênero. Nem sempre isso funciona, mas é o que a gente tenta. Hoje, nós vamos concluir essa série de aulas sobre análise econômica do processo, né, análise econômica do direito aplicado ao processo civil, e o nome da aula é até um pouco lúgubre, né, chamado A Tragédia do Judiciário. Alguns poderiam perguntar, mas quem é você para falar sobre a tragédia do judiciário, como se o judiciário estivesse sofrendo alguma coisa? Bom, não fui eu quem disse isso. Quem diz que o judiciário está sofrendo, que ele está assoberbado, que ele precisa de encontrar instrumentos para evitar essa sobrecarga, foram gente, muito mais gente do que eu. Alguns ministros da STF, hoje ministro da STF, o ministro Teori Zavascki e o próprio ministro Luiz Fux, que é quem coordenou essa questão do Código de Processo Civil. Mas então, por que o nome tragédia do judiciário? É porque nós entendemos que é possível modelar a situação atual do Poder Judiciário como um problema clássico de economia chamado tragédia dos comuns. Então, antes da gente começar, eu preciso, né, contextualizar vocês o que é essa tal de tragédia dos comuns. Eu espero que eu consiga fazer isso de uma maneira que fique bastante claro para vocês. Mas, na verdade, de um jeito ou de outro, mais do que todas as outras teorias que eu tenho apresentado aqui, é muito provável que eu já tenha tido contato com esse tipo de problema, principalmente porque é uma questão que está muito associada a problemas sociais. Então, o que exatamente é o problema modelado como tragédia dos comuns? Primeiramente, o que são os comuns? Em português, a gente não usa muito essa expressão nesse sentido. Na verdade, é uma tradução de uma expressão em inglês chamada Tragedy of Commons. Commons, nesse sentido, é bens comuns, bens de comunitários, vamos chamar assim. A gente poderia ter, talvez seria melhor traduzir como a tragédia da comunidade ou tragédia comunitária. Como ela é tradicionalmente, como ela é classicamente apresentada para os estudantes, né, de graduação, de pós-graduação. O que é a tragédia dos comuns? Vamos imaginar uma comunidade ribeirinha, na verdade, uma comunidade que dependa da pesca, tanto economicamente como para subsistência. Eles dependem dos peixes de um determinado lago, de um determinado rio, para sobreviver. Não apenas porque eles consomem aquele peixe, aqueles peixes daquela região diuturnamente, mas também porque eles vendem um excedente nas comunidades não ribeirinhas e com aquilo ali conseguem obter os demais bens da vida que eles precisam. Até aí, nenhum problema. É o equivalente para eles, enquanto essa comunidade ribeirinha é pequena, é virtualmente impossível você esgotar aquele bem natural. É da mesma maneira, existe uma razão pela qual a gente não comercializa, até então a gente não comercializa nem ar, e mesmo água potável ainda é um bem de certa abundância. Porque não importa o que eu faça, eu não vou conseguir esgotar aquele bem comum, pelo menos é assim que a gente se porta. Exceto quando essa comunidade ribeirinha, por exemplo, começa a crescer. Então, em vez de ter uma ou duas famílias aqui e acolá, essa comunidade começa a crescer, as pessoas começam a se interessar cada vez mais por aqueles peixes em uma região, nas regiões não ribeirinhas, ou seja, todo mundo começa, a quantidade de peixes pescado começa a se tornar um problema.
como regra, a gente tem no nosso, na nossa legislação regras de proteção à pesca, né? Que você só pode pescar, você só pode caçar, você só pode explorar, extrair aquele recurso natural, né? Peixe, caça, seja lá o que for, em determinadas épocas do ano. Por quê? Para você promover, dar tempo para essa situação se renovar. Mas será que a gente realmente precisa de uma lei para isso? Será que nós realmente precisamos que o Estado fique fiscalizando como essa comunidade ribeirinha vai exportar? Todo mundo não sabe que se todo mundo pescar o peixe vai acabar para todo mundo? Será que a gente não pode simplesmente se abraçar? A gente não pode simplesmente respeitar um ao outro, amar o próximo, dar a cara a tapa, todas aquelas coisas que nós aprendemos na igreja? Bom, é verdade. Se você você faz parte desse núcleo de pessoas que se comporta de uma maneira consciente, que não vai explorar além do necessário, independentemente do que aconteça, de fato, a legislação ela é indiferente para você. Mas isso serve também, da mesma maneira, para a maioria das leis penais para você. Dificilmente, eu diria que você não mata uma pessoa, não furta ou não estupra alguém no meio do caminho, porque existe uma lei que diz que não pode. É simplesmente faz parte da sua índole. Porém, a legislação não pode ser construída, as políticas públicas não podem ser construídas tendo como objeto ou tendo como padrão de comportamento simplesmente as pessoas que se comportam de acordo com a lei. Porque para aquelas pessoas que vão se comportar de acordo com o que o legislador, de acordo com o que é esperado de um comportamento socialmente desejável, é desimportante as consequências do descumprimento da lei. Porém, para aquelas pessoas que não, que se dada a oportunidade, se tendo a chance de se portar de uma maneira ilegal, elas vão se portar de uma maneira ilegal, pelo menos na média, né, dessas pessoas que eu estou falando, exceto se a gente tiver um combinado de uma lei que proíbe e dá uma consequência para aquele descumprimento daquela legislação e também da probabilidade de que essa lei seja de fato aplicada. Não adianta nada nós termos uma estrutura penal, uma estrutura legislativa muito adequada em termos de estrutura de incentivos para o cumprimento e direcionamento do comportamento humano se o enforcement, se a forma de cumprimento dessa lei é inadequada. Basta dizer que, relembrando as aulas anteriores, não adianta nada eu colocar a pena de morte para determinada atividade se a probabilidade de eu ser condenado naquele assunto pelo descumprimento daquela lei, pelo cometimento daquele crime, é próxima de zero. Por quê? Porque simplesmente não tem fiscalização. Se não tem fiscalização, não há, eu posso criar a lei mais perfeita e mais severa do planeta Terra. A chance dela ser aplicada é zero. Portanto, como é que vai funcionar essa questão na tragédia dos comuns? Eu tenho um lago com peixes. Foi combinado entre todo mundo que a gente não pode pescar nos 15 primeiros dias. Por quê? Porque é o período em que os peixes estão desovando, ou então estão engordando. Então, não adianta nada pescar um peixe pequeno. Se todo mundo esperar para que esse peixe cresça, né, esperar mais 15 dias, 10 dias que seja, dependendo da situação, aquele peixe vai chegar num tamanho ótimo que, em vez de o peso de um peixe corresponderia a dois peixes que eu pescasse hoje. Ou seja, é bom para todo mundo esperar. Qual que é o problema? Se eu estou num cenário de concorrência entre a minha comunidade, ou seja, quantos mais peixes eu conseguir pescar, mais peixes eu consigo consumir, mais peixes eu consigo vender, mais rico eu fico. Logo, se o combinado, vamos supor, não tem lei, não tem fiscalização, se o combinado é que todos nós só pesquemos no dia 15 de cada mês, se eu, sem que ninguém veja, vou lá e vou no dia 14, a perda de peso, a perda de ganho de massa daquele peixe de um dia para o outro, ela é mínima se comparado com a quantidade de peixes que eu vou conseguir pescar já sozinho naquele lago. Então, é esperado, ou pelo menos previsível, que exista, se existir uma pessoa que se porte dessa maneira, é esperado que ela não tenda a querer esperar até o 15º dia, já que no 14º dia ela vai conseguir pescar não apenas a própria cota, como a cota dos outros. Ela vai conseguir encher aquele barco de peixe, porque ela vai estar pescando sozinha. Porém, como a gente já aprendeu em teoria dos jogos, essa decisão ela não é tomada no vácuo. Essa possibilidade que é permitida pela falta de fiscalização, em que pese eu tenho as consequências, mas pela falta de fiscalização, ela é conhecida por todos. Então, se eu sei que existe a possibilidade de alguém no dia 14 fazer isso, eu falo assim, olha, quer saber de uma coisa? Se eu já estou pronto no dia 13, eu vou pescar no dia 13.
e assim por diante. Como o payoff é similar, ele é simétrico para todas as partes daquela comunidade ribeirinha, é esperado que, mesmo sendo uma solução subótima, existe o risco de uma sobreutilização, de uma superexploração daquele recurso comum para todo mundo, chegando a um resultado que é ruim para todos. Ou seja, eu vou matar aquele lago. Perceba, nenhuma pessoa daquela comunidade ribeirinha quer matar o lago. Todas elas em conjunto, elas precisam daquele bem. Porém, se a gente não conseguir construir a estrutura de incentivos de tal maneira que seja crível o compromisso entre as partes de respeitar aquele bem, ou seja, de combinar num autêntico dilema do prisioneiro, não é de se estranhar que aquele recurso se exaura, venha se exaurir. Por quê? Porque todo mundo vai pescar aquela velha história, a farinha pouca, o meu pirão pineiro. Trazendo isso para o judiciário, é isso que eu quero conversar com vocês agora. O que a gente pode interpretar isso para o nosso judiciário? Mas antes disso, deixa eu chamar a primeira pergunta dos nossos estudantes. A comparação com a tragédia dos comuns não é imprópria? A comparação que a gente está tentando fazer aqui nesse programa, nessa nossa aula, eu estou tentando comparar juiz com peixe. É estranho, mas ela não é de maneira alguma imprópria. O que, na verdade, a gente exemplifica com peixes, a gente podia trabalhar com qualquer outro bem. A gente poderia trabalhar com pasto, por exemplo. Ainda não estou chegando no juiz, né? Muito bom. Em vez de comparar juiz com peixe, eu estou comparando juiz com vaca. Mas acompanha comigo que vocês vão entender onde eu estou querendo chegar. Da mesma maneira, se eu combino com os meus camaradas de soltar o meu gado naquele passo somente em dias alternados, para justamente não haver uma sobreutilização, e eu pego e começo a entrar no dia da outra parte, eu vou ter um sobreconsumo daquele bem comum. Qual que é a ideia de tentar comparar isso com o judiciário? É o seguinte, o judiciário, melhor traduzindo, o tempo de trabalho do juiz é um bem comum de todo jurisdicionado brasileiro. Vou repetir. Os minutos de trabalho de cada juiz, o minuto de trabalho que ele tem para analisar um processo, fazer uma audiência, fazer uma instrução e efetivamente escrever uma sentença e publicá-la, e além, estou falando do juiz, mas entenda o juízo, como todo o aparato administrativo de apoio que esse juiz tem, ele é um bem comum. De que maneira ele é um bem comum? Vamos supor que nós fizéssemos um acordo com toda a sociedade. Que acordo seria esse? Nós só vamos ajuizar as ações, somente as ações que importam. E eu também só vou interpor o recurso, somente aquele recurso que efetivamente seja adequado. Enquanto isso, os juízes vão julgar as causas dentro do prazo mais rápido possível, garantido, equilibrando celeridade e segurança. Enquanto aquele juiz terminar aquele trabalho, eu não vou incomodá-lo. Ou seja, vamos explorar os minutos daquele juiz, os minutos disponíveis do judiciário, de uma maneira clara e coordenada, de sorte a não sobrecarregar aquele bem. É claro que isso não pode funcionar. Por quê? Quanto mais tempo eu conseguir puxar da atenção do juiz para o meu caso, em tese, é mais atenção, é mais importância que o meu caso vai ter para a leitura daquele juiz. Ele vai se dedicar mais tempo para decidir a questão, ele vai decidir com mais cuidado, ele vai decidir com maior ponderação, inclusive pode, já dentro do novo Código de Processo Civil, pode investir em práticas de resolução não contenciosa de conflito, ou seja, promover conciliações, promover acordos e toda aquela situação. Em suma, quanto mais tempo eu conseguir puxar do juiz para a atenção do meu processo, melhor para mim, pior para o do meu colega. Por outro lado, como esse é um jogo simétrico e todo esse resultado é semelhante para todas as pessoas, não é de se estranhar que todo mundo queira a atenção do juiz. Só que se todo mundo quiser a atenção do juiz, e qualquer juiz que esteja eventualmente assistindo isso sabe, é um problema, porque o juiz tem que saber administrar entre o tempo que ele vai dedicar, por exemplo, para atendimento a uma audiência de um advogado, para a realização de várias audiências, para de fato sentar e ter tempo para ler. Afinal, o dia do juiz também só tem 24 horas, e na verdade o dia do juiz de trabalho só tem 8 ou 12 para um juiz que trabalha demais. Não é muito incomum a gente andando aqui pela esplanada dos ministérios, a gente passar e verificar salas do STF e do STJ acesas. Não é porque o pessoal esqueceu de desligar o interruptor de luz, é porque tem gente trabalhando ali de madrugada, final de semana, por quê? Para dar vazão a essa sobrecarga insuportável de processo que nós estamos vivendo.
não tem como não comparar os minutos do juiz com os peixes de um lago. A não ser pelo seguinte, eu não consigo, de fato, consumir, exaurir minutos do juiz ao ponto de esgotá-lo. Mas existe um tempo. O tempo que o juiz dedica para aquele processo, ele não consegue dedicar para outro processo. Da mesma maneira que um peixe que uma vez pescado por uma parte, não vai poder ser pescado novamente por outra parte. Então, esse modelo da tragédia dos comuns, ele representa muito bem ele consegue modelar muito bem o comportamento das partes perante o judiciário. O que isso significa dizer? Por que a gente chama isso de tragédia do judiciário? É claro, fazendo uma alusão à tragédia dos comuns, mas aplicando, trazendo como bem comum o tempo do magistrado. Isso traz a solução? Não. Isso apenas nos sugere que os modelos, as soluções criadas já por outras ciências sociais, por outros ramos do conhecimento humano, para solucionar o problema das tragédias comuns, de repente pode ser utilizado, pelo menos como princípio de estudo, para tentar resolver esse problema do nosso judiciário. Eu trouxe aqui comigo algumas estatísticas que são bem interessantes. O CNJ, ele trouxe uma questão que é o seguinte, que nossos juízes, nosso judiciário, na verdade, ele está conseguindo julgar em torno de 90% dos novos processos que entram anualmente. O que é que isso significa? Significa que para cada 1.000 processos que entram no Poder Judiciário todo ano, 100 não serão julgados naquele mesmo ano. Então, esses 100 novos processos ficarão como estoque para os próximos anos. Então, se a taxa de crescimento é de 10%, significa que em 10 anos, o número de processos que estão em estoque, ou seja, pendentes de julgamento, tende a dobrar. Isso demonstra claramente que o judiciário está sobrecarregado e que nós precisamos, como sociedade, de uma maneira madura, começar a discutir soluções, de fato, eficientes promover um uso racional desse bem comum que é os minutos do judiciário. Isso significa que nós estamos defendendo que algumas ações não deveriam ser ajuizadas? Olha, é difícil responder essa questão, principalmente porque eu sou advogado. Quanto mais ações ajuizadas, mais dinheiro eu ganho. Mas não é essa que é a postura. Aqui eu estou com a postura de professor e de jurista. Se eu quero resolver o problema da sobreutilização do judiciário, eu tenho que identificar que problema é esse. Qual que é o problema? O judiciário está julgando ações demais. Ações demais estão sendo ajuizadas. Logo, qual que é a solução óbvia? Menos ações têm que ser ajuizadas. Porque a alternativa seria melhorar a eficiência do poder judiciário. Mas existe um paradoxo com relação a melhorar a eficiência do poder judiciário que eu posso tratar com um outro exemplo. Um exemplo, novamente, que a gente extrai da nossa própria realidade. Vamos pensar aqui em Brasília, não sei se vocês conhecem, existe uma região administrativa aqui chamada Águas Claras. Essa região ela é um pouco distante do centro, mas que ela tem basicamente três grandes vias para dar acesso de Águas Claras para Brasília, para o plano piloto de quem trabalha aqui. Então você pode vir ou pela via IPTG, ou pela via estrutural, pelo núcleo bandeirante. Você não precisa saber de detalhes. Basicamente, a gente tem três vias. E durante muito tempo se reclamou que essas vias ficam lotadas, ficam sobrecarregadas, ficam cheias de carro, que precisa dar uma solução. Qual que é a solução óbvia, entre aspas, que a gente pode ter para uma sobrecarga, uma sobreutilização de uma via? Olha, se essa via tem três pistas e está ficando sobrecarregada, vamos ampliar a pista. Agora, essa pista, em vez de ter três vias, ela vai passar a ter seis vias. Isso funciona se eu não alterar a quantidade de carros que vão passar por aquela via. O que na prática vai acontecer é o seguinte, aquela via que vai ficar cada vez mais rápida porque ela está sendo ampliada, ela vai passar a abarcar cada vez mais tráfego. Por quê? Porque o problema não é velocidade de via, o problema é de alternativa. Em vez de eu focar, por exemplo, na construção na promoção de transportes públicos de qualidade, de vias alternativas de locomoção que não carro, eu torno mais barato e mais fácil andar de carro. Então, se eu tenho entre a escolha de andar num ônibus que é ruim e pegar o meu carro, porque agora está mais fácil de vir, porque as vias foram ampliadas, eu vou pegar o carro. Então, quando você aumenta a eficiência, por
exemplo, dessa via, na prática você está tornando cada vez mais barato entrar com mais carros. Trazendo esse paralelo para o Poder Judiciário, se eu simplesmente me preocupar em aumentar a eficiência do Judiciário, que já é um dos mais caros do país, já é o que possui um dos maiores do país, que é do mundo, que é o que tem um dos orçamentos mais caros do planeta Terra, eu vou, na verdade, estimular cada vez mais ações sejam julgadas, sejam ajuizadas, e não que, porque eu não tenho como impedir, né, está lá no nosso artigo 5º, o acesso ao Poder Judiciário. O que eu quero dizer com isso? Olha que interessante. A solução não parece ser em tornar o processo mais célere. A solução não parece ser, para esse problema que é macroestrutural, não parece ser de tornar o judiciário mais rápido, impedir dar oportunidade para que juízes deem sentenças cada vez mais céleres. Por quê? Isso simplesmente significa o quê? Que um dos custos primordiais para eu considerar na minha tomada de decisão entre ajuizar uma ação ou não, acabou de ser eliminado. O que significa? Lembra, na nossa segunda aula, quando apresentei um modelo de por que as partes ajuizam uma ação, eu disse o seguinte: ela vai ajuizar uma ação se o benefício esperado com aquela ação, ponderado com a probabilidade de êxito da ação, for superior ao prejuízo esperado, caso eu venha perder a ação, ponderado pela probabilidade de perda daquela ação, mais um custo fixo que eu vou ter que incorrer, independentemente do que aconteça. Parte desse custo fixo é o tempo do judiciário, é o tempo que esse processo, que essa situação litigiosa vai se arrastar dentro do judiciário. Se eu resolvo esse problema de tempo do judiciário, por exemplo, agora uma decisão vai ser dada em minutos, vai ser muito rápido, vai ser muito célere, na prática eu simplesmente tornei mais barato ajuizar uma ação. E se eu tornei mais barato ajuizar uma ação, na prática o que eu estou fazendo é estimular cada vez mais ações a serem ajuizadas. Por quê? Porque quando eu trabalho a questão de ajuizamento, de qual a decisão que a parte toma para ajuizamento ou não de uma ação, eu não estou tratando no meu modelo, é claro, é uma forma de eu pensar, eu não estou tratando aqui de uma situação em que justiça está sendo considerada, se de fato meu mérito naquela ação está sendo considerado. Eu estou fazendo uma conta se o que eu vou ganhar é mais do que eu posso vir a perder, e o que eu posso vir a perder implica também nessa despesa. Se eu torno mais barato ajuizar uma ação, e a gente discutiu isso na aula 3 quando a gente falou de gratuidade e justiça, eu estou na prática estimulando mais ações surgirem. É o equivalente a ampliar a pista para mais carros, e mais carros, de repente, aparecerem cada vez mais lá. Olha, mas a gente acabou de ampliar as vias. Essas vias já estão lotadas de novo? Alguém poderia argumentar: não, mas é porque, na verdade, a demanda por isso aí estava com um excesso de demanda. Na verdade, estava com uma demanda reprimida, porque esses carros simplesmente sempre existiram, agora só está mais espalhado. O que não parece ser verdade. Então, antes de eu continuar, deixa eu chamar mais uma pergunta. Vamos ver o que os nossos estudantes têm para dizer. Limitar a criatividade dos juízes não engessa nosso sistema? Interessante essa pergunta. Olha como ela se encaixa na nossa proposta sobre a tragédia do judiciário. Eu acabei de dizer que não acreditamos, pelo menos os nossos modelos não parece indicar, que tornar o judiciário mais eficiente do ponto de vista de mais rápido, mais resolver o problema estrutural do judiciário, inclusive processual, reduzindo recursos, dando prazo para juiz julgar e criando elementos de julgamento céleres, não parece ser o que de fato vai alterar a estrutura de incentivos das partes ajuizarem uma ação. Por que as partes ajuizam uma ação? Porque elas acreditam que elas têm razão. Mas acreditar que tem razão até eu tenho. A questão é saber como é que eu vou me portar de acordo com os riscos de ajuizar uma ação e com os custos. Se eu torno mais barato um ajuizamento de uma ação, eu vou ajuizar cada vez mais ações. Quando você me pergunta se o engessamento do juízes, na verdade, se você congelar, né, você dá alguns elementos de tolimento da criatividade do juiz, se isso vai implicar no engessamento do judiciário, o que na verdade você está querendo, de repente você está querendo pensar, é com relação àquelas estruturas dos recursos repetitivos, das súmulas vinculantes e de toda aquela questão. Quando surgiu essa questão, foi um assunto bastante criticado, tanto pela doutrina quanto pelos advogados, principalmente, e até pelos juízes, ou seja, foi algo que só desagradou todo mundo, exceto quem estava propondo. Qual que é a ideia? A ideia é a seguinte: em algum momento, eu preciso botar um ponto final nessa questão, nas questões que são colocadas ao judiciário. Aqui é um posicionamento pessoal,
eu sempre começo minhas aulas de processo, minhas aulas de direito civil, de direito empresarial, que eu também dou bastante aula nessa situação, eu apresento uma postura pessoal a respeito do que eu entendo que é o judiciário, o que é o papel do judiciário. Muita gente, até de uma forma demagoga, coloca que o papel do judiciário é fazer justiça, seja lá o que for, seja lá o que bicho é esse tal de justiça. Porque o que eu, se eu falo dessa maneira, certamente eu duvido que eu encontre numa sala de 1000 pessoas alguém que vai falar: discordo, o papel do judiciário não é fazer justiça. Por que que eu não vou encontrar alguém que discorde disso? Porque esse conceito de justiça é algo muito amplo, é algo que encaixa valores. Agora, depois que para a gente encontrar discordância, ela vai surgir quando eu chegar para você e falar assim: beleza, justiça para mim é isso. Isso eu considero justo, isso eu não considero justo. Aí você fala: opa, peraí, isso aqui tudo bem, mas isso aqui não. E a gente vai começar a ter um conflito de valores. É virtualmente impossível eu encontrar entre partes em litígio as partes que realmente acreditam, as partes que foram para o judiciário porque acreditam que estão com a razão, que uma decisão que privilegia uma ou outra é justa. O autor, se perder a ação, vai entender que aquela decisão é injusta. O réu vai achar que é justa. O réu, se perder a ação, vai achar que a decisão é injusta. O autor vai achar que é injusta. E uma decisão de sucumbência recíproca vai desagradar a ambos. Super cenário legal, né? É uma decisão que é uma situação que não agrada a ninguém. Então, quando a gente fala que o papel do Poder Judiciário é fazer justiça, eu preciso dizer o que é esse papel, o que é essa tal dessa justiça, sob pena de simplesmente estar jogando o problema para outro. Ok, em vez de discutir o que é o papel do Judiciário, agora eu vou discutir o que a gente está chamando de justiça. Então, para mim, até hoje, eu nunca consegui encontrar um fundamento mais adequado, mais, assim, pelo menos equânime de justiça, que não seja justiça procedimental. Para mim, Judiciário serve para botar um ponto final em discussões litigiosas. O judiciário serve para pacificação social. Eu não sei se vocês conhecem a expressão, mas a expressão que diz o seguinte: uma regra ruim é melhor do que inexistente de regra nenhuma. Por quê? Eu posso até ficar chateado com a determinada interpretação que o judiciário deu para um outro caso que vai afetar a minha empresa, que vai afetar meu ciclo de direitos ou qualquer coisa do gênero. Porém, se eu tenho certeza que aquela decisão que deve ser seguida, que aquela interpretação que pelo menos hoje eu devo obedecer, eu consigo me portar de acordo com aquilo. Cada decisão judicial, cada sentença, principalmente cada acórdão, mormente aqueles que são prolatados pelos nossos tribunais superiores, eles são um senhor sinalizador para a sociedade. Quando eu digo um senhor sinalizador para a sociedade, significa o quê? Que aquela questão que foi debatida em primeira instância, foi revista em segunda instância e guardada e atendidos os requisitos necessários, foi debatida pelos nossos principais juristas, os principais juristas do nosso país, e eles chegaram a uma conclusão, chegaram a um acordo, ou um acórdão com relação a como aquela norma deve ser interpretada, como aquelas pessoas deveriam se portar. Aquilo ali, é claro, sentença faz coisa julgada apenas para as partes envolvidas. Porém, eu acompanhando aquilo, eu consigo orientar melhor o meu cliente, eu consigo orientar melhor o jurisdicionado para que, se ele se vir numa situação como aquela, provavelmente como ele deve se portar. Eu disse provavelmente porque nós temos um problema no judiciário. E aqui sim eu vou chamar a atenção para o judiciário como fonte causadora, como uma das principais fontes causadoras da sua própria sobrecarga. O problema aqui não é a eficiência. O problema aqui não é se o juiz julga mais rápido ou julga mais devagar. O problema aqui não vai ser resolvido, na minha opinião, com estabelecimento de metas. Olha, até o final de 2016, todos os processos que foram ajuizados até 2012 devem ser julgados. Se não, o quê? Essa conclusão simplesmente vai induzir o juiz a fazer o quê? Olha, ou eu arco com as consequências de não conseguir bater a meta, ou eu julgo do jeito que der. Então, assim, eu tenho milhares, dezenas de milhares de processos sobre a minha mesa que eu preciso julgar para bater a meta. É humanamente impossível eu ler tudo isso daqui. É humanamente impossível analisar todo esse volume probatório. É humanamente impossível eu dar uma decisão coerente de acordo com o que é necessário. Então, na prática, o que vai acontecer, o que provavelmente vai acontecer, é um julgamento célere, superficial, simplesmente para bater uma meta. Como ocorre com todo o processo, qualquer empresa que cria essas metas, principalmente metas inatingíveis. Quando uma empresa, como outra qualquer, cria para os seus empregados metas inatingíveis e condiciona, por exemplo, o pagamento de bonificações salariais ao batimento dessas metas, você está, primeiro,
claro, de certa maneira, incentivando o empregado a trabalhar cada vez mais duro. Porém, se a meta se mostrar inatingível e se as consequências do não atendimento daquela meta vão ser muito deletérias para aquele empregado, existe a possibilidade dele ser incentivado, dele ser estimulado a cometer uma fraude, a esconder uma coisa ali, a vender de qualquer jeito, ou de fazer, se a meta é de produção, produzir de qualquer jeito. O importante é bater a meta. Depois, se der problema, a gente resolve lá na frente. A gente faz um recall de peças, a gente faz uma promoção de revisão de peças de carro, coisa do gênero. O recall de peças no nosso judiciário é o recurso. Quantas e quantas vezes nós, advogados, não encaramos assim de situação? Olha, está ocorrendo tal problema, excelência. Eu acho que vossa excelência não se atentou para tal situação. Ah, doutor, não gostou? Recorre. O recorre é, eu já bati a minha meta. Então, se você não gostou, entra com recurso e resolve a situação com outra pessoa que tem outra meta para bater. O meu problema eu resolvi. As pessoas precisam encarar e ter maturidade para encarar que os juízes são agentes sociais como outros quaisquer. Esses agentes têm ambições, têm objetivos, têm metas, têm medos e inseguranças. E como tal, ele vai se portar de acordo com o vetor composto por todos esses fatores que influenciam. Esse problema não vai ser resolvido de cima para baixo, dando uma meta, dando uma resolução, dando uma legislação que vai punir o juiz. Agora, os juízes que não baterem metas vão presos. O que vocês acham que vai acontecer? Que estrutura de incentivos que agora, com todo esse cabedal de instrumentos que a gente apresentou ao longo dessas aulas, vai gerar para o juiz enquanto objeto dessa legislação? Vocês acham realmente, não, agora eu vou criar 36 horas, eu vou trabalhar 48 horas, eu não vou mais ao banheiro, eu vou destinar parte dos julgamentos para estagiário, para assessor, aquela coisa toda? Então, qual é o objetivo desse judiciário? É só bater meta? Então, isso vai ser resolvido dessa maneira. Então, quando a gente coloca a questão, tenta resolver isso com o estabelecimento de metas top-down, eu observo, nós estamos com uma sobrecarga de processo, a gente precisa resolver isso, limpa esse estoque, do jeito que der. Não é o que nós queremos, não é o ideal. Mas ainda que fosse esse ideal, pelo menos eu teria um ponto final. Pelo menos eu teria uma resolução, pelo menos aquela situação de litígio se resolveria, ao menos momentaneamente. Nós defendemos uma coisa completamente revolucionária. Nós defendemos que simplesmente o judiciário passasse a respeitar a lei ou, pelo menos, a jurisprudência consolidada. Isso não é engessar o judiciário. Isso é simplesmente respeitar as próprias instituições do próprio judiciário. Se eu tenho uma situação, um litígio novo, uma lide completamente nova, de uma lei completamente nova que surgiu agora, vamos supor, a nova lei falimentar, ou a lei de prática antitruste, ou agora a nossa mais recente lei que está em voga e em vigor, que é a lei anticorrupção, nós temos vários dispositivos que ainda estão sendo tateados pela jurisprudência. Ninguém sabe muito bem como se portar, mas isso é esperado. Por quê? Porque a lei não é clara, ela nunca é tão clara. É sempre possível uma interpretação de um lado ou de outro. Como é que essa lei vai se tornar clara? Cada vez que ela gradativamente começar a dar problema na sociedade, esses problemas na sociedade gerarão novas lides. Essas novas lides serão discutidas entre os advogados das partes, perante o juiz, provas serão feitas e uma tese vai ser estabelecida para aquele juiz. Esse juiz pode ou não ter a mesma tese do juiz da vara ao lado, mas é possível e bem provável que ali tenha um outro entendimento. Seja qual for, cada vara, vamos supor no extremo, cada uma das 25 varas do Distrito Federal tomou uma decisão diferente com relação àquele corpo normativo. Como decidir isso? Como eu, parte, vou me comportar? Eu vou jogar na roleta? Olha, vamos ajuizar a ação. Se cair no juízo de 1 a 10, a gente tem chance de ganhar. Se cair do juízo de 11 a 20, a gente vai perder. E do 20 a 25, eu não sei. Se você não sabe qual que é a probabilidade disso, todo aquele cálculo, todo aquele modelo nosso cai por terra. Porque eu não tenho como precisar a minha chance de vitória ou de derrota. Então, para isso que servem os tribunais, os desembargadores, os tribunais que vão tentar unificar dentro daquela região de competência deles, dentro daquela jurisdição, dentro daquele território, eles vão tentar unificar os entendimentos. Por quê? Porque cada pessoa que perder vai entrar com uma apelação construindo uma tese que o favoreça. Essas várias teses vão ser apresentadas aos desembargadores que, em conjunto, em discussão, em sessão, vão poder colocar todas essas questões
para debate, um debate amplo entre juristas renomados. Alguns advogados, inclusive, serão convidados para fazer sustentação oral. Agora, no nosso novo CPC, eu posso, inclusive, convidar entidades de organização pública para servirem como amicus curiae, para dar uma opinião mais abalizada ou contribuir para o debate, quase como uma audiência pública, a respeito do resultado daquela ação. Isso vai chegar a um novo acórdão. Aqueles desembargadores em conjunto vão votar e vão chegar a uma conclusão que pode ou não ser unânime, mas é que vai valer para aquele caso em concreto. Novamente, eu posso ter uma turma decidindo de uma maneira, outra turma decidindo de outra e outra turma decidindo de outra. Mas, basicamente, elas tendo essa, um posicionamento um pouquinho mais uniforme do que aquelas 24 varas que estavam por ali. Vamos supor que esse tribunal tenha pacificado com o incidente de uniformização de jurisprudência o posicionamento oficial daquele tribunal. Olha, no TJDFT nós entendemos que aquela lei deve ser interpretada dessa maneira. Nós temos outros vários tribunais ao redor do Brasil que vão também ter a sua posição, que pode ser concorde, parcialmente concorde ou completamente discordando da decisão posta pelo TJDFT. E aí nós temos o Superior Tribunal de Justiça, caso seja uma questão infraconstitucional, ou o Supremo Tribunal Federal, caso seja uma questão constitucional. Qual que é a ideia? Esses ministros, esses juristas renomados, eles terão a oportunidade de receber os argumentos mais variados possíveis, já debatidos, já exaustivamente contestados, apresentados, e vão poder, por fim, botar um ponto final uniformizando a jurisprudência para todo o país. Se agora sim, depois de um amplo debate que pode ter durado meses ou anos, agora nós sabemos como deveremos nos portar frente a este corpo normativo novo. E agora, frente a esse corpo normativo novo, eu sei o que eu posso ou não posso fazer. Ninguém aqui está dizendo que o juiz deve ser apenas a boca da lei, que o juiz não pode exercer uma atividade criativa, interpretativa a respeito desse corpo normativo. Eu só quero dizer que em algum momento eu preciso botar um ponto final. Mesmo os desembargadores, quando eles votam, mesmo os ministros, quando eles votam e ficam vencidos ou ficam minoritários no resultado daquela decisão, o que eles fazem? Registro que eu tenho um entendimento particular que não está em conformidade com o restante da turma. Porém, como não há nenhum argumento novo a ser apresentado, eu voto com todo mundo. Por quê? Isso sim é democracia. Isso sim respeita as instituições. Isso sim é saber jogar. Eu apresentei o meu posicionamento, fui vencido perante os meus colegas, mas não vou ficar batendo o pé, não vou fazer picuinha, vou ficar insistindo num ponto de vista que já foi considerado, já foi votado e foi superado. Então, enquanto durar essa composição do STF, essa composição do STJ, essa composição turmária do meu tribunal, eu sei que essa é a posição oficial. Então, quando o meu cliente, um jurisdicionado, quiser saber como ele deve se portar com relação a acordo de leniência, delação premiada, ou sobre compliance ou governança corporativa, por exemplo, ele sabe o que ele deve fazer e o que ele não deve fazer. É completamente diferente de como a gente verifica hoje no país. Sob a desculpa de que não posso engessar a atividade do juiz, que eu não posso tolher a criatividade do juiz, eu impeço a pacificação social. Eu já tive casos no Tribunal Regional do Trabalho da 10ª Região aqui de Brasília, em que o juiz chegou a falar desse jeito na sentença. Estou ciente que o meu posicionamento é minoritário, estou ciente que essa situação já foi sumulada, porém, continuo achando que eu que estou certo. Basicamente, foi isso que estou dito e deu uma sentença de improcedência. Quando você vai conversar com o juiz, você olha, excelência, complicado, né? Não, doutor, não gostou, recorre. O que isso significa? O juiz manteve a sua posição de absoluta independência, inclusive não apenas da lei, em alguns casos de decisão contra a legem, mas inclusive do próprio Poder Judiciário, e deu uma decisão e bateu a meta dele. Se não gostou, recorre. Eu transfiro para a parte o custo de recorrer de uma situação que já deveria estar pacificada. Ou seja, quem está provocando, quem está insistindo, quem está cada vez mais reiteradamente provocando que novas questões que já foram pacificadas lá em si sejam continuamente repisadas, tendo que ser novamente decididas pelo próprio judiciário, não são as partes. Por quê? Voltando para aquele nosso primeiro modelo.
quando é que eu vou ajuizar uma ação? Quando o benefício que eu espero obter com o resultado daquela ação for superior ao prejuízo que eu vou obter com aquela ação, caso eu venha a perder. Se essa questão está pacificada, se não houve nenhuma modificação, seja na composição do tribunal, que pode trazer novos ventos, novos argumentos para a discussão, seja na própria sociedade, que passou por uma revolução tecnológica ou cultural, que justifique a mudança de valores que foram postos em discussão, isso já aconteceu várias vezes no nosso país, se não foi isso que aconteceu, eu sei que se eu ajuizar uma ação e aquele tribunal segue a jurisprudência, eu vou perder essa ação. Então, para que que eu vou ajuizar uma ação se a probabilidade dela é zero? Então, não interessa no nosso modelo se aquele benefício que eu esteja esperando obter seja de bilhões de reais. Como a probabilidade de êxito daquela ação agora nós sabemos que é zero, eu só vou ter despesa. Eu vou ajuizar uma ação só para perder. E a gente tem no novo CPC já dispositivos que permitem o tal do julgamento liminar de uma ação, o julgamento liminar da improcedência de uma ação, que é basicamente o seguinte: se aquele juiz já tiver tido decidido aquela questão julgando improcedente, ele pode pegar aquela ação e simplesmente marretar sem precisar citar o réu. Ele também pode fazer isso se for uma pretensão deduzida contra a própria súmula, contra a própria jurisprudência de tribunais superiores. Se esse dispositivo vai ser adequado ou não, suficiente ou não, para a gente poder resolver esse problema, é algo a se ver. Mas antes disso, nós precisamos de uma mudança cultural do nosso próprio Poder Judiciário, para ele poder compreender que o nosso judiciário é independente, sim, mas a finalidade dessa independência é torná-lo, é blindá-lo contra forças políticas, para que a voz das ruas não influencie o convencimento do julgador. Ele vai julgar de acordo com as suas próprias convicções, mas uma vez julgado, eu preciso definir essa questão. Eu não posso ficar reabrindo essas questões novamente só pelo simples fato que eu não sei perder. Antes de continuar, eu gostaria de chamar mais uma pergunta dos nossos estudantes e a última pergunta dos nossos estudantes para poder arrematar essa questão. Você defende que sejam criadas barreiras ao acesso judiciário? Se eu falar que eu defendo a criação de barreiras ao judiciário, a gente vai jogar novamente o problema para outra esfera. Qual seja? Que barreiras? Serão essas barreiras financeiras? Serão essas barreiras o assunto? Porque dificilmente alguém conseguiria defender que o peculiar caso que na década de, acho que foi na década de 90 ou já foi nos anos 2000 que surgiu, do Supremo Tribunal Federal ter que discutir uma disputa de um papagaio entre vizinhos. A ideia é que o Superior Tribunal de Justiça e o Supremo Tribunal Federal dediquem os seus esforços, os esforços dos nossos melhores juristas da atualidade, para discutir questões relevantes, de ampla relevância nacional, é claro. Porém, quando a gente começa a criar barreiras, a gente tem esse problema. Será que nossa sociedade já está madura o suficiente para compreender que matérias referentes a esse assunto, ou matérias dessa relevância econômica, não devem ir para o judiciário? A nossa própria Constituição não permite que isso aconteça, que ela fala que a lei não restringirá o acesso ao judiciário. Se a lei não pode restringir o acesso ao judiciário, como é que a gente vai resolver a situação? Talvez na melhor tradição da nossa legislativa nossa, que é criando uma emenda constitucional, porém isso é um direito fundamental, e eu não posso ter uma emenda constitucional que afete cláusula pétrea, direito fundamental, e como é que a gente resolve essa questão? Por isso que nós estamos trabalhando aqui com a seguinte premissa: eu preciso que menos ações sejam ajuizadas. Isso é claro. Eu não tenho como ampliar cada vez mais o tamanho da pista. Se eu ampliar cada vez mais o tamanho da pista, eu vou ajuizar cada vez mais ações, porque vai ser cada vez mais barato ajuizar ações. Eu preciso que menos ações sejam ajuizadas. Eu preciso, voltando às primeiras aulas dessa semana, que os métodos alternativos ao judiciário de resolução de conflitos sejam utilizados preferencialmente. O que eu estou defendendo aqui, e que na verdade essa defesa não é minha, é a tese de doutoramento do professor Ivo Gico, de doutoramento em economia, a respeito do judiciário, aliás, tragédia do judiciário é o tema, é o título da tese dele, é o que nós defendemos no nosso grupo de pesquisa, é justamente o seguinte: o que nós precisamos é de uma mudança cultural. Hoje, o judiciário é uma grande loteria, uma loteria muito interessante. Se você casar a aleatoriedade das possibilidades de decisão que surge do fato do juiz não estar obrigado
fundamentalmente obrigado, já que ele pode decidir com base em princípios, a seguir a legislação. E ele também não está obrigado, obrigado a seguir as decisões dos nossos tribunais superiores, ou seja, ele é independente do direito e independente do próprio judiciário, é o juiz mais independente, talvez, da galáxia. Nós estamos numa situação muito complicada. Eu não posso hoje, conscientemente, virar para um cliente meu e falar: olha, essa sua ação, seja ela qual for, não tem nenhuma chance de ser conhecida e provida pelo judiciário. Porque vai que cai no juiz que tem um entendimento minoritário e que ele vai dar aquela decisão. Ah, mas aí a parte recorre e reforma. Pois é, vai que a parte perde o prazo, vai que ela simplesmente não recorre porque ela não tem interesse. Eu posso realmente, de cara limpa, de consciência limpa, virar para o meu cliente e falar: não ajuize essa ação, porque se você ajuizar essa ação, você vai perder. Hoje eu não tenho como dar isso, porque nós vivemos um ambiente de insegurança jurídica tremendo, porque decisões sumuladas não precisam ser respeitadas pelos nossos magistrados. Então vamos supor o invertido. Não, eu também não posso falar: olha, certamente se a gente ajuizar essa ação, nós vamos ganhar, porque eu também tenho a insegurança jurídica do outro lado. Vai que a minha ação cai para um juiz que não gosta de seguir a jurisprudência, que gosta de se verificar, de se vender como um juiz absolutamente independente, que tem opinião própria, que não se dobra a ninguém. E por acaso, Deus me livre, a gente não consiga recorrer, ou então o direito venha a perecer antes de eu ter a oportunidade de apresentar um recurso. Eu não vou conseguir corrigir esse problema. Eu vou fazer o quê? Responsabilizar o juiz? Eu não tenho como responsabilizar o juiz por a sua atividade judicante. Ele deu a sua decisão de acordo com o seu livre convencimento. Ele não se convenceu do meu direito, mas ele não estava obrigado a se convencer do meu direito. Porém, até que me prove o contrário, vivendo no Estado Democrático de Direito, ele deveria, pelo menos, estar obrigado a seguir a lei. A lei ambígua, ok. Qual é o segundo substituto melhor para a lei ambígua? A lei que já foi decidida reiteradamente pelos nossos tribunais, principalmente os nossos tribunais superiores. Sob pena de eu estimular o cassino. O nosso judiciário, ele é muito caro, mas ele, ao mesmo tempo, ele é bastante subsidiado na maioria das comarcas. Então, vamos pensar o seguinte: casa essa situação de completa e absoluta aleatoriedade dos julgamentos no judiciário com o que a gente discutiu na nossa aula 3, da gratuidade de justiça. Se eu tratar com carinho a minha ação, eu consigo provocar o pedido de gratuidade de justiça de tal maneira que o juiz está obrigado a deferir. Nós já discutimos isso. E caso o réu não tenha a estrutura de incentivos adequada para impugnar aquela gratuidade de justiça, eu estou litigando virtualmente de graça. Eu paguei os honorários do advogado, mas virtualmente eu estou litigando de graça. Estou litigando de graça e eu tenho uma chance, conquanto pequena, de conseguir ganhar aquela ação, bastando que caia em determinada turma e não outra, com determinado juiz e não outro, e considerando ainda que a probabilidade de um réu errar ou perder um prazo ou qualquer coisa do gênero, por que não ajuizar uma ação? Por que parar, sentar com a parte com a qual eu estou litigando, contra a qual eu estou litigando, contra a qual provavelmente já há uma animosidade, contra a qual eu não quero ver pintada de ouro, sentar e tentar chegar a um acordo? Não, olha, vamos fazer o seguinte, essa situação aqui é assim, assado, não vamos ajuizar a ação não, vai ser ruim para todo mundo. Não é isso que ocorre. O que normalmente vai acontecer é o seguinte: não quero mais tratar com vocês, eu vou ajuizar uma ação. Eu vou simplesmente encerrar o assunto, não vou discutir contigo, vou ajuizar uma ação. A gente se vê nos tribunais, vamos ver o que é que o juiz decide. Por que é que eu faço isso? Porque, primeiro, tem um elemento de aleatoriedade grande demais. Segundo, é extremamente barato, para não dizer gratuito, litigar. Ou seja, gente, fechando essa aula, o que nós queremos deixar de recado, tanto para os estudantes quanto para os juristas, é que a nossa proposta de respeito às instituições, antes de mais nada, e de pacificação social, não é para congelar ou engessar a atividade jurisdicional. Se o juiz se encontrar numa situação que é um fato extremamente diferente de tudo que já foi decidido, ou ele trouxe um argumento que ainda não foi abordado pelo nosso judiciário, ele está mais do que incentivado a divergir. Mas ele não pode simplesmente falar: eu conheço a jurisprudência, eu sei que esse assunto já foi resolvido, mas eu bato o pé e mesmo assim decido dessa maneira. Ao assim fazer, ele está contribuindo, à nossa visão, muito mais para o congestionamento do judiciário do que simplesmente recursos ou atuação das partes em litígio.
É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado dessa semana, desse assunto tão polêmico, tão complicado, que é inserir matemática dentro do direito. Mas eu espero também que eu tenha, pelo menos, provocado a curiosidade de alguns de vocês. A produção vai disponibilizar para vocês materiais complementares, inclusive artigos, para vocês poderem acompanhar. E também meu e-mail, caso vocês precisem falar comigo. Meu nome é Henrique Araque e foi um prazer estar aqui com vocês. Obrigado. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site www.tvjustiça.jus.br.